Nós interrompemos a nossa programação com imagens ao vivo da Zona Leste de São Paulo. Essas são imagens de um prédio que desabou agora há pouco no bairro de São Mateus. Essa é a Avenida Mateu Bey, uma das principais ali do bairro de São Mateus. A gente tem a notícia de que esse prédio estava em construção e de que há vítimas sob os escombros que a gente vê. Algumas pessoas falam em 15 pessoas sob os escombros, moradores estão ali na região para ajudar o trabalho do Corpo de Bombeiros. Já foram enviadas mais de 10 viaturas do Corpo de Bombeiros, toda uma mobilização para tentar encontrar possíveis vítimas sob os escombros. Chove em São Paulo nesse início de manhã de terça-feira, a gente vê a agilidade do Corpo de Bombeiros ali, já retirando uma vítima neste momento em uma maca, fazendo essa remoção com o colar cervical, a vítima toda imobilizada, sendo retirada, portanto, agora destes escombros de um prédio em construção que acaba de desabar na zona leste de São Paulo. São imagens ao vivo, a gente vê enfermeiros do SAMU, bombeiros fazendo esse trabalho de resgate sob os escombros. Há muitos moradores ali da região também tentando colaborar com informações sobre possíveis vítimas. A gente teve essa informação do desabamento há pouco mais de 10 minutos. Pelas primeiras informações do Corpo de Bombeiros, essa ocorrência aconteceu agora no início da manhã, esse desabamento na zona leste de São Paulo, no bairro de São Mateus. Isso aí fica na altura do número 2600 da Avenida Mateu Bey. Há vítimas nos escombros e também no entorno do prédio que desabou. Essa vítima está sendo socorrida agora, levada ali para a ambulância.